você, seja bem-vinda a mais um vídeo aqui no meu canal. Eu sou a Erika Gabriele e esse é mais um vídeo de favoritos do mês. Só que dessa vez, ó, é de fevereiro e é claro que eu não podia deixar de gravar, porque sendo bem sincera, esse é um dos vídeos que eu mais consumo aqui no YouTube, que eu amo fazer. Eu amo essa troca de dicas, enfim, é bem legal. Então coisa boa a gente tem que indicar mesmo, né? Vamos lá conhecer meus favoritos? E o primeiro favorito que eu tenho aqui, na verdade eu não usei só este mês, como todos os meses, desde o dia em que eu recebi, que é essa paletinha de sombras pra sobrancelha, né, pra preencher a sobrancelha. E eu gosto dela muito, muito, muito por conta desse trio. Por quê? Porque aqui no comecinho, tanto que já tá até, gente, sem produto já de tanto que eu uso, que é um gelzinho que você passa antes de preencher a sobrancelha, porque esse gelzinho, ele vai dar mais pigmento para essas duas sombras. Então, a mais escura eu costumo usar no cantinho externo da sobrancelha, e essa mais clarinha eu uso no começo para fazer como se fosse um degradê e não ficar tão forte. E eu gosto muito porque elas são bem pigmentadas, deu super bem pro meu tom de pele, né, pro tom... tom do pelo? Acho que deve ser isso o nome. Enfim. Ela se adaptou muito bem pra minha sobrancelha e é por isso que eu estou favoritando. Eu não sei se eu falei, mas é da Kiss New York. O segundo produto que eu tenho pra indicar é essa base fluida da Vult com toque aveludado. Eu recebi ela na Beauty Fair do ano passado, mas eu nunca tinha parado pra testar. Então aí esse mês eu falei, não, vamos testar esse negócio aí. E gente, eu tô completamente apaixonada. Mas eu tô apaixonada por causa de alguns motivos e eu vou explicar pra vocês. Ela não tem uma cobertura alta, tá? Então esquece isso. A cobertura dela é super levinha. E o porquê que eu estou tão apaixonada? Além de ela ser uma base conta-gota, super fluida, ela deita na pele quando você aplica e parece que você não passou nada. Eu me assustei, confesso. Mas depois de uns 20 minutos que você terminou toda a maquiagem, fez todos os seus contornos, enfim, parece que a base deitou e voltou. Gente, é incrível. Eu gostei muito, muito do efeito que ela deu no meu rosto. Ela, como eu falei, ela não tem uma cobertura alta, mas ela parece que, tipo assim, dormi, fiz uma hidratação, acordei com a pele maravilhosa. É desse jeito. O toque dela também é bem aveludadinho. Ela não chega a ser uma base mate, mas ela não chega a ficar oleosa no rosto. Eu tenho a pele seca, então deu super certo comigo. O terceiro favorito também é um item de maquiagem da Vult, que é esse Blush Stick. É um lançamento aí da Vult, já tá um tempinho aí no mercado já, mas eu confesso que eu só comecei a usar por esses dias e eu tenho amado muito. Eu tô usando ele pra ir pra faculdade. Por que que eu uso pra ir pra faculdade? Porque eu me arrumo, gente, aonde eu estiver. Ou no carro, no caminho, ou às vezes no metrô mesmo. É super legal, que ele é um stick mesmo, é um bastãozinho que você pode aplicar até com o dedo. Eu pego assim, ó, um pouquinho do produto, aplico assim na bochecha e dou uns tapinhas. E gente do céu, fica parecendo um blush em pó qualquer. Mas é muito, muito legal, que ele é pequenininho, dá pra carregar na necessaire. Enfim, tenho amado muito. Fica aí a dica. E o último favorito da categoria maquiagem, na verdade, ele não é só um favorito meu, como um favorito de vocês que me seguem no Instagram, porque sempre que eu posto uma foto ou faço um stories com ele, vocês me perguntam que batom é esse. E, gente, é esse batom aqui, da Eudora, da linha Matte Fix Special. A cor dele é Bronze Secreto, que é esse aqui que eu tô no vídeo. Como vocês podem ver, ele não é um batom mate que te incomoda. Ele não é tão seco, mas ele também, ó, não transfere. Fiquei com medo aqui dele transferir, né? Mas não transferiu, não. Ele não transfere, então eu tenho gostado muito, muito dele. Eu acho que todas as maquiagens que eu fiz tá com esse batom, mas eu vou dar um tempinho pra ele pra não acabar rápido, não. O próximo favorito é essa máscara facial com ouro 18 quilates da New Beauty Professional. E, gente, a história dessa máscara, ela é muito engraçada. Recentemente eu gravei alguns stories lá no meu Instagram. Se você não me segue, eu não tô entendendo. Eu vou deixar aqui na tela pra vocês, ó. Me segue lá no Instagram pra vocês assistirem meus stories. Mas, enfim, eu fiz um stories usando essa máscara de ouro. E aí, gente, sem intenção nenhuma, mostrei lá pra vocês. Eu tinha recebido na Beauty Fair do ano passado. Enfim, eu só queria compartilhar com vocês mesmo, fazer uma gracinha lá com a máscara. Beleza, marquei a marca só pra vocês conhecerem e tal.
E aí, gente, mais ou menos 15 dias depois, o marketing da New Beauty Professional entrou em contato comigo pra me enviar mais produtos. E eu, sinceramente, não acreditei, gente. Foi muito engraçado mesmo. Então, estou favoritando aqui esse produto porque eu realmente gostei muito dele e porque a marca teve todo o carinho de mandar mais produtos pra mim. Essa máscara ela é bem divertida, você pode usar ela, aplicar no rosto e esperar uns 20 minutos para você enxaguar. Como também você pode aplicar a máscara e dormir e só enxaguar no outro dia. Então ela não é uma máscara que você remove como se fosse uma película. Ela é de enxágue mesmo, não é como as outras máscaras de ouro. E ela tem um cheiro, gente, muito, muito, muito gostoso. Na hora que você enxaga o rosto, parece assim pele de pêssego, sabe? É muito legal. Eu gosto muito de usar essas máscaras quando eu tô perto de menstruar, quando eu tô perto aí da TPM, porque o nosso rosto, o meu pelo menos, ele enche de bolinhas, quer simular ali espinhas, então meu rosto começa a ficar bem ruim e aí eu já começo a usar as minhas máscaras maravilhosas e dá tudo certo. E é por isso que estou favoritando essa máscara aqui de ouro, gente, é muito boa. Já que eu falei aí de máscara facial, eu vou favoritar aqui um item. Na verdade, não é um produto de beleza, na verdade são itens que eu comprei na Miniso, que é esse kit aqui de máscara, que vem um pincelzinho pra você aplicar a máscara, uma espátula pra você misturar a sua máscara, as colheres pra você medir a quantidade dos produtos pra você fazer a sua máscara e esse bowl. Gente, eu achei super legal, o preço foi mais incrível ainda. Eu paguei 10 reais nesse kit e eu comprei mesmo pra mim fazer as minhas máscaras. Porque, gente, vou ser bem sincera, eu usava uma Tupperware da minha mãe, uma colher de cozinha e aplicava às vezes com pincel de maquiagem. E eu falei, não, gente, se tá por um preço muito bom, que é 10 reais, por que não investir num kit só pra máscara facial? Então é por isso que estou favoritando, eu acho que isso daqui vai ser muito útil. E enfim, gente, vale a pena, né? Chega de falar de maquiagem, de itens de beleza, vamos falar de coisa gostosa. Esse mês eu finalmente conheci a Zouzou Brasil, que fica aqui em São Paulo, na Galeria da Augusta, próximo da Paulista, na verdade é uma travessa da Paulista, que esse lugar vende nada mais, nada menos que uma sobremesa muito, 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 muito gostosa. A real é que é um waffle, se chama Bubble Waffle, waffle, enfim. É o waffle, gente, com sorvete. Eu vou mostrar aqui na tela a foto pra vocês morrerem de vontade de comer. Gente, é muito, muito, muito gostoso. Eu confesso pra vocês que no dia que eu fui, foi num sábado, eu enfrentei 2 horas de fila pra conseguir comprar minha sobremesa. Lota, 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 lota. Eu acho que dia de semana deve ser mais tranquilo, mas no final de semana que o pessoal não tá trabalhando e tal, o pessoal vai lá pra comer essa sobremesa e, gente do céu. Eu fiquei 2 horas, mas valeu muito, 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 muito a pena. É muito gostoso. Eu tô aqui falando muito, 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 porque realmente é muito bom. E eu não tô falando do sorvete em si e das guloseimas que vão no waffle, não. Eu tô falando em si do waffle. Gente, a massa é muito gostosa. Eu realmente amei ter conhecido a Zouzou. Confesso que tá virando o meu point favorito aqui em São Paulo, gente. Não vai tá dando, não. Como é que a gente fica fitness desse jeito? E pra finalizar, eu vou indicar aqui 2 séries que eu amei ter assistido. Uma delas eu acho que vocês já ouviram falar, e se não ouviu, alô, vocês precisam assistir. Que se chama La Casa de Papel. Gente, eu confesso que eu assisti a primeira temporada na Netflix e eu corri pra internet pra assistir a segunda, porque não sei que dia que você tá assistindo esse vídeo, mas ia demorar um pouquinho mais pra sair a segunda temporada. Mas, Erika, que série é essa? A série consiste aí numa ideia mirabolante de planejar um assalto na Casa da Moeda da Espanha. Então tem lá o personagem, que é um mentor, um professor, que ele vai atrás dos ladrões, dos assaltantes mais perigosos da cidade, pra bolar todo o plano pra eles assaltarem a Casa da Moeda. Só que eles não querem fazer um assalto, digamos assim, eles não querem um assalto agressivo. Eles não querem matar ninguém, eles não querem prejudicar ninguém e não querem roubar o banco. O banco não, é a Casa da Moeda. Eles querem entrar lá na Casa da Moeda e fabricar o próprio dinheiro deles. E, gente, a série é muito, muito, muito legal. Você fica assim, presa. A série não tem muitos núcleos, tudo passa ou dentro da Casa da Moeda ou do lado de fora com os policiais tentando entrar em contato com os assaltantes. Mas o mais legal de tudo isso é aquele suspense que dá quando você tá assistindo, que você acha que vai dar errado.
Mas enfim, não vou falar mais nada. Assistam. Se você já assistiu a primeira temporada, se prepare pra segunda. Se você for tão ansioso quanto eu, já corre na internet pra você assistir, porque já tem um site lá. E a segunda série, que na verdade eu queria ter indicado no Favoritos de Janeiro, mas como a série ainda tá acontecendo, eu queria assistir mais um pouquinho pra realmente ver se vale a pena indicar. Mas estou assistindo e tô gostando muito, que se chama Dinastia. A história é em torno de uma família muito rica, é a família dos Carringtons. Então tem o pai e tem os dois filhos. O pai, ele acaba se casando com a secretária da sua empresa. Eles têm uma empresa chamada Carrington Atlantic. Então ele acaba se casando com a secretária dele. Só que antes disso, a filha dele tinha se preparado a vida toda para assumir um cargo muito importante na empresa do pai. Só que aí depois que o pai casa com essa secretária, ele acaba dando o cargo pra nova esposa. E a Fallon, como a Fallon, que é a filha, né, não gosta muito da nova madraça dela, já sabe o que acontece, né? Bom, mas isso que eu falei não é um spoiler em si, isso acontece nas primeiras cenas da série. Só que assim, a série, ela é muito legal, por quê? Porque pode acontecer o que for, o pessoal pode se odiar o quanto for, que quando alguém se mete com a família dos Carrington, todo mundo se une. Algumas personalidades são bem parecidas com Gossip Girl. Por exemplo, essa Fallon, ela tem muitas características da Blair de Gossip Girl. Enfim, é uma série bem legal, gente. Vale a pena assistir. Acontece umas coisas que você fica tipo, o quê? Não é uma série de suspense nem de ação, mas é muito legal a história em si e vale a pena você assistir. Essa série sai um episódio por semana, eu acho que ela já tá no 11º episódio, enfim. Mas vai assistindo aí na Netflix mesmo, tá bom? É muito legal. Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado do Favoritos de Fevereiro. Se você já usou algum produto que eu indiquei aqui, se você já foi na Zouzou ou já assistiu alguma das séries que eu indiquei, deixa um comentário aqui no vídeo que eu vou adorar responder, eu vou adorar compartilhar novas ideias com você. E se você não é inscrito aqui no canal, ó, já se inscreve, ativa o sininho pra sempre que eu postar um vídeo novo, o YouTube te notificar. Não se esquece do like também, que ele me ajuda muito, muito, muito. Minhas redes sociais estão na tela, me segue lá que eu vou adorar interagir com você. Um beijo e até o próximo vídeo!